Lavadora ative 10 quilos, Brastemp 11 quilos. Quando ela está centrifugando, trepidando muito, uma dica importantíssima: elimine a banda de freio. Elimine a banda de freio e a máquina voltará a funcionar normalmente. Fica trepidando muito, é de assustar. Elimine a banda de freio e você resolverá o problema. A banda de freio pode ser a causa desses problemas. É só eliminar, que a trepidação acabará. Já passei por essa experiência. Em 90% dos casos, trepidação está relacionada com a banda de freio. Essa pode ser a vilã. Agora o teste final. Na centrifugação ela trepidava muito, era de assustar. Veremos o comportamento da lavadora após a eliminação da banda de freio. Deu certo.